To say I'm on dating apps, okay? I'm on them. I'm on Bumble, I'm on Hinge, I'm on Tinder, I'm on them all. You name it, I got it. I don't use them a lot. I get on there, I swipe through, I do my little swipe left, swipe right. I don't write people on there because I don't know what to say, so I never write people on there. But I'm not gonna lie to you, I've been feeling a little lonely lately because my roommate broke her elbow. She hasn't been home in a week and a half. She's the only person I like. So I've been trying to find a man's a little companionship. There's nothing on there for me. It's hard. It is hard. Like, I'm feeling like maybe I should not have taken advantage of my previous relationships, and I should have probably worked on myself and tried harder, because now I got no shot at a husband. There is nothing out there for me. I have to wait until I'm 34 and everybody's getting divorced. I get the round two pick. Fala, cowboys, beleza? Bom, o vídeo que vocês viram agora dessa moça aí reclamando que tá difícil, que ela não encontra uma companhia masculina aí no Tinder e em outros aplicativos, o que vocês acharam? Vocês acreditam nela para começo de conversa? Ou então você ficou com dó? O que você acha, hein? O que eu particularmente vi no vídeo ali? Eu vi uma característica que é bem comum, tá? A grande maioria das mulheres, tá? E que, se fosse ao contrário, ela seria facilmente apontada, tá? Como uma falha. Que é o quê? O quanto ela se esforça para sair dessa situação, digamos assim. Então você vê ali o primeiro ponto. Ela diz que tem perfil em todas as redes de sociais aí, de encontros, enfim. Beleza. Até aí, olha, de certa maneira, seria um esforço, né? Que ela tá ali, né? Ela tá se colocando à disposição. Mas ela mesma diz que entra lá no Tinder, desliza pro lado pro outro, tal. E não inicia conversas. Ah, é porque eu não consigo saber o que falar. Cara, qualquer mulher aí, minimamente esforçada, que demonstre um mínimo de interesse, vai encontrar caras que vão ficar empolgados com a possibilidade. Vão falar, olha que legal, ela tá conversando, ela tá sendo receptiva e tal. Iniciou a conversa, tá demonstrando interesse. Então, assim, na real, isso mostra o quanto que ela não tem nenhum tipo de atitude. Então, se um homem não virar para você e falar, ah, eu não estou conseguindo isso, aquilo, a primeira coisa que a pessoa vai apontar, com certeza, vai ser essas questões. Ela já vai falar, ah, mas você não faz isso, você não faz aquilo. Para nós, mesmo que nosso esforço, né, muitas vezes não seja nem um pouco recompensado, as pessoas sempre vão tratar dessa maneira. Vão tratar como reclamação, digamos assim. Das mulheres, no entanto, não. Geralmente, para elas, é tudo perfeito. Ah, nossa, realmente deve estar difícil e tal. Sendo que, na real, ela, ali no vídeo, já deixou claro que ela não corre atrás, tá? Então, aí vem um outro ponto. O ponto que é o seguinte. A gente viu mais ou menos o perfil dela, né, de aparência. E o que, que a gente já consegue pressupor? O que ela quer, o homem que ela quer, é o que todas as outras também querem. Elas querem o cara que seja destacado, que tenha um alto nível e que corra atrás dela. Porque eu te garanto que ela consegue matches com caras de alto nível ali e tal. Então ela não só quer o cara destacado, mas ela quer que o cara destacado despende tempo dele para conversar com ela, para iniciar uma conversa, tá? E assim, o que, que ela não percebe, né? Que ela tem dificuldade aí de enxergar. Caras destacados vão olhar para uma mulher dessa e vão achá-la abaixo do comum. Vão achá-la no máximo ali na média, tá? Então um cara desses, ele não vai querer perder tempo em uma conversa longa num Tinder da vida com uma mina que ela já tá com essa mentalidade aí
falando em ter perdido a chance de casamento nos relacionamentos anteriores e coisas do tipo. Tá? Então entendam uma coisa, toda vez que você ouvir uma mulher reclamando dos homens, né, dessa dificuldade e tal, saiba que ela fala desse tipo de homem aqui, né, que são os únicos que elas conseguem enxergar. Tá? E saiba também que mesmo que ela enfrente essa solidão e tal, dificilmente ela vai baixar o nível ou mesmo ela vai se esforçar para mudar isso. Tanto que ela mesma já impõe ali que ela vai esperar a próxima onda quando ela tiver 34 anos e não sei o que, papapá. Você vê que ela já está colocando ali, né, que ela só vai baixar o nível nessa fase, na fase que o nível dela já está também mais baixo, de, né? E ainda assim existe a chance de chegar ali nos 34 e ela não baixar o nível não, tá? Então, por que que elas fazem isso? Elas estão tão acostumadas a um esforço mínimo, né? Que para elas, né, é inimaginável a situação de dificuldade, dessa solidão. Tipo, por que que isso acontece comigo, né? Então aí a gente vê o quanto o quanto as mulheres elas têm essa mentalidade, né? Então, além dessas questões aí de mentalidade e tal, as mulheres elas também são extremamente preguiçosas quando o assunto é encontros, tá? Então, toda vez que eu escuto aquela frase, ah, as mulheres não pagam aí pelo encontro porque elas já gastaram com roupa, com maquiagem, sei lá o quê, isso aí é balela, é conversa fiada, tá? Tá? Por quê? Porque você também, de você também é esperado um certo nível, tá? De você também é esperado que você se esforce para você aparecer atraente, com beleza e tal. Então você também gastou com roupa, perfume caro, musculação dependendo, corte de cabelo, relógio, tá? Então se bobear, olha, pensando bem, se bobear, se você botar ali na ponta do lápis, pode até ser que você gaste até mais. Tá? Então, dependendo do seu perfil aí, a chance das suas roupas e tal, do seu estilo, terem custado um valor maior do que o dela, são grandes, tá? Então, a verdade é que o que elas querem mesmo é se esforçar o mínimo possível, querem que você as busque na porta de casa, gaste gasolina e pague tudo ou o máximo possível, tá? Então, a lição que fica é a seguinte, não tenha pena, não tenha dó, tá? Por quê? Porque essas mulheres, elas apenas procuraram isso, tá? Elas mesma plantaram essa situação a vida toda, tá? E lembre-se sempre que elas podem, de uma hora para outra, mudarem aí seus perfis, mudarem seu jeito, em busca do homem certo, tá? Mas isso não significa que você vai ter o respeito e a admiração delas, tá? Pelo contrário. Elas sempre vão ver você, se você optar por entrar nessa rotação delas e tal, elas sempre vão ver você como a última opção. O cara que elas aceitaram, o cara que elas baixaram o nível e falaram, ah, vou ficar com esse cara aqui mesmo, porque ele é mais seguro, porque ele é isso, porque ele é aquilo. Então, eu até num vídeo anterior, né, que a gente, o vídeo da moça lá, que tá com 19 anos e tá curtindo, aproveitando, eu comentei dessa questão de idade e tal. Você viu que ela mais uma vez vira ali e fala dos 30 e pouco, 34 e não sei o quê. A mentalidade da maioria esmagadora delas é essa, tá? E você vai ser esse cara, se você aceitar entrar nessa. Não tem muito conversa. Pode acontecer de você encontrar uma mulher nessa faixa de idade que na verdade olhe para você com um olhar de admiração, que realmente te respeite e tal. Tudo pode acontecer. É o que eu falei, é uma aposta, todo relacionamento. Mas seria apostar no azarão. Entendeu? Esse é o ponto, tá? Eu vejo uma ou outra, é muito difícil, a maioria aqui, né? Tanto que eu gosto de dar atenção também, né? Eu não gosto de ficar dando atenção só para pessoas que são contrárias aqui e tal. Mas a gente repara em alguns comentários que
que as pessoas não entendem que aqui a gente está falando de um grupo, de um grupo assim mais geral de pessoas. A gente está falando de comportamentos, a gente não fala de exceção, a gente fala geralmente da regra, né? Então é isso, tá? Então espero que vocês tenham curtido aí o vídeo. Se puderem se inscrever aí no canal, eu agradeço, beleza? Então tamo junto aí. Falou, cowboys!